Fala Milton, tudo jóia? Seu kit está tocando aqui atrás, está prontinho. Nesse vídeo eu vou mostrar cada detalhe do funcionamento do seu kit. Tá interessado? Vamos nessa! Tocando aqui, vou fazer uma chamada no microfone, aperto o botão, ele para a música. Ei, alô som, ei, teste, alô, testando. Soltou o botão, volta a música. Aqui na lateral tem o botão liga e desliga. Desligou. Tem as arandelas no canto. Aqui ó, já tocando, tão branquinha que quase você não consegue enxergar a arandela ali ó, tudo branquinha. O seu kit é com 26 arandelas, mas esse kit aqui dá para ligar até 60, então você tem muito som sobrando. E essa arandela já vou explicar, que você consegue configurar a potência dela, então é bem legal, vai ter muita potência aí. Do rack saem 5 fios. O fio para você ligar o computador, um cabo de áudio blindado. Esse cabo aqui tem 5 metros. Esse outro aqui, para você ligar 30 arandelas nesse lado, 30 arandelas no outro lado. Aqui 5 metros para você ligar o microfone e a botoeira. E aqui o cabo de energia. Você tem aqui o microfone e o pedestal e a botoeira. Apertou aqui para a música, igual você viu no começo do vídeo. Soltou o botão, volta a música. Aqui na parte de cima você pode ver os transformadores instalados, transformador de alta tensão, já configurado para as arandelas da F-Audio. Aqui na parte de cima tem uma régua de energia, onde estão ligados os equipamentos. Eu tenho aqui botão de liga e desliga do gongo, volume do microfone, grave, agudo e o volume do dindom. Aqui você mantém pressionado para entrar o som do computador aqui. Aqui você tem mais outros seletores de auxiliar. Você tem aqui volume do microfone sem fio, volume da música, volume master, grave e agudo do master, do geral. Esses graves e agudos não influenciam o som do microfone. Aqui você tem o leitor de pendrive, então você consegue conectar aqui por rádio, Bluetooth. Já conectou no meu celular. Se eu der play aqui, na descrição desse vídeo, um vídeo explicando detalhadamente como é que você vai fazer o pareamento do celular. Clica no card aqui em cima ou vai na descrição do vídeo, lá tem um link para você fazer essa configuração bem detalhada. Aqui na parte de baixo eu tenho o canal 1 e o canal 2. Você pode ligar 30 arandelas no canal 1 e 30 arandelas no canal 2, usando a configuração de 5 watts. A arandela que está instalada no seu kit é essa aqui, a F-Audio FK6 40W de 40 watts RMS. Ela vai de 70 a 120 volts, tem 5 e 10 watts, então você configura 5 watts aqui e aqui 10 watts. Esse kit pode ligar 30 arandelas na configuração de 10 watts ou 60 arandelas na configuração de 5 watts. 5 watts pé direito de até 5 metros, 10 watts até 10 metros. Ela tem um gabarito na caixa, então você vai cortar esse gabarito aqui da caixa, vai colocar no forro e vai fazer o corte. Ela tem uns engates aqui, então você coloca no forro. Ela vai grudar no forro. Fica dessa maneira aqui, ó. No dia que você precisar fazer manutenção, é só puxar que a arandela sai. Agora aqui na parte de trás do rack, eu tenho aqui na parte de cima os transformadores de alta tensão, que garantem que o som fique uniforme em toda a loja. Repara que todos os cabos têm a marcação. Mesma coisa aqui, ó. Vamos supor que veio um infeliz e desligou o cabo aqui. E aí você não sabe onde que liga. O que que você faz? Você olha aqui, ó, letra E,
liga aqui no E. Pronto. Mesma coisa aqui, ó. D no D. E assim por diante, todos os cabos estão com a marcação para você conseguir voltar à configuração de fábrica, vamos dizer assim. Repara numa coisa muito interessante. Esse amplificador aqui, ó, não tem nenhum tipo de ventilador. Então não tem manutenção. Ao contrário daqueles amplificadores que tem um ventiladorzinho, suga poeira para dentro do aparelho. De tempos em tempos você tem que desmontar o aparelho e limpar, senão trava tudo e acaba queimando o equipamento. Viu só, Milton, como é que é facinho de ligar esse kit aí? Ligou na tomada, plugou metade das caixas aqui, metade das caixas aqui e pronto, já está funcionando. Se quiser ligar o computador, já tem o cabo, resolveu o problema. Se você quer um kit de som personalizado, faça que nem o Hamilton. Entre em contato, eu monto um kit personalizado, sem dor de cabeça. Você que é profissional de TI ou eletricista, não precisa entender nada do som ambiente. Eu gravo vídeo e explico tudinho como é que você vai fazer a ligação. Faço o projeto para você também, para você não passar vergonha. Vai ser só elogio. Acesse aqui, ó, fatotec.com.br. Obrigado, Hamilton. Obrigado por você que assistiu até aqui. Até a próxima.